Aqui no canal Falo Mais Alegria, com as crianças aqui para poder fazer o esconde-esconde parte 2. Se prepara aí, vamos apresentar aqui o grupo aqui, ó. Aqui nós temos o Luquinha, a Lília, o Arthur, Super Arthur, a Letícia, a Monique, o Lúcio. E aí eles vão começar agora a ver quem é que realmente vai contar, começar a brincadeira. Vai. Vai, Lúcio. Pega o pequeno, né? E o pegue vai ser a Letícia. Eu não disse? Vai. Pronto, a Letícia vai começar. Vai lá, Letícia. E a galera vai se esconder. Valendo! Lá vou eu! Calma aí, deixa eu ver uma coisa. Então. Lá vai ela aí à procura. Aí, ó, Lília. Deixou a Lília. Alguém vai te salvar todos. O Lúcio. E tem o Lúcio. Onde estamos escondidos aqui? Olha a arrumação. Agora eu vou mostrar para todo mundo pegar o dedo para se vai ser o peg. Oi, gente! E aí, galera? Gente, inscreva-se no canal, Fábio Mais Alegria. E deixe seu like e compartilhe. Pois é, você está muito bonito. E o peg é? E aí, Letícia, tudo bem? Sabe que eu tô com vontade de 1 até 30? Pois vai, Arthur, com vontade de 1 até 30. Eu? É, vai! É, Arthur! Tem um escondido aqui, olha. Três escondidos aqui dentro da casinha. Menino, saiu um, saiu dois, três, ó. Essa galera aí não é brincadeira não, viu? Pensa. Eu amo você, mas no fundo você acredita em mim. Lá vai um, lá vai outro.